En julklapp från Kanal Global till er som älskar telenovelas. Kanal Global bjuder på telenovelafest med start 12 december klockan 20.00. En färgglad telenovela med flera nya avsnitt varje kväll. Chias de charme. Maria da Penha, sempre guardo México. Maria, brasileira. Maria parecida com seu estudante. Também trabalho de arrumadinha. Maria do Rosário, cantora e cozinheira nas horas vagas. Maria, brasileira. De tudo, sou capaz. Maria. Dia de empreguete, véspera de madame. Vamos fazer um clipe e jogar na internet. As empreguetes vão estrondar. Todo dia acordo cedo, moro longe do emprego. Quando volto do serviço, quero meu sofá. Tá sempre cheia a condução, eu passo pano e zero o chão. A outra vem defeito até onde não há. Só vendo a patroinha aqui no meu lugar, botando a roupa pra quarar. Um milhão de acessos! Chias de charme. Fylld med charm. Premiär 12 december. Med start klockan 20.00. Bara i Kanal Global.